Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam bem. Hoje eu vim trazer uma receita incrível para vocês. Essa é top, tá? Vocês vão aprender a como fazer um sabão em barra bem durinho, aproximadamente 1 kg de sabão em barra, e transformá-lo em sabão líquido que vai dar para você utilizar o mês inteiro na sua casa. Essa receita vai nos render aproximadamente 12 litros de sabão. Isso mesmo. Então, se vocês gostam de receitas assim, já deixa aquele montão de like pra mim, tá? Se inscreve aqui no canal se você não for inscrito e já começa compartilhando essa receita pra muita gente. Eu tenho certeza que vai ajudar muitas pessoas, tá bom? Pois nós vamos utilizar apenas R$ 7 para fazer e vamos conseguir lavar roupa do mês inteiro. Então, quer aprender? Continua assistindo esse vídeo. Nessa receita, nós vamos precisar de bicarbonato de sódio, aproximadamente 135 gramas, 100 gramas de sabão em pó, 2 barras de sabão glicerinado da IP e 2 garrafinhas de detergente de 500 ml, tá? Lembrando que todos os ingredientes vão estar aqui na descrição desse vídeo. Nós vamos começar ralando todo o sabão glicerinado, as 2 barras. Em uma panela você vai colocar 500 ml de detergente, somente 500 ml. Depois você vai acrescentar toda a barra de sabão que a gente ralou, tá? As 2 barras de sabão, ou seja, 400 gramas. Vamos ligar o fogo. E vamos mexer até derreter. Quando ela já estiver bem molinha, a gente acrescenta o restante do detergente, ou seja, o outro 500 ml de detergente, ó. Se a gente colocar todo o detergente, quem não tem a experiência de fazer, pode ser que empelote todo, e desse jeito fica mais fácil. Então agora eu coloquei 1 litro de detergente e 2 barras de sabão, 400 gramas. Depois que estiver assim, ó, a massa bem lisinha, a gente vai desligar o fogo e vamos preparar o nosso sabão em pó para colocar aqui. E para o preparo do sabão em pó, você vai precisar de 100 gramas de sabão em pó e 50 ml de água morna. Mistura bem. E nós vamos colocar todo o sabão em pó diluído lá na nossa massa do sabão. Então, olha como ela tá lisinha, fica bem bonita. E agora nós vamos acrescentar o sabão em pó. É importante que, ao acrescentar, você mexa bem. Dependendo da marca que você usar, o seu sabão pode engrossar ou afinar. No meu caso, ele ficou mais fino, mas não tem problema nenhum. Ele vai engrossar. Olha como ele ficou. Ficou uma massa bem bonita. E agora você vai colocar em uma forma de plástico, tá? Ou de silicone, ou até mesmo caixinhas de leite. Eu coloquei nessa forma aí que eu já tinha ralado o sabão. E agora vamos esperar ele endurecer, tá? E isso é um processo de tempo que pode durar de 2 a 24 horas. Então, sossega o coração e espera. Então, a minha, depois de mais ou menos 8 horas, gente, olha como ficou. Eu vou desenformar ela. Ah, vale lembrar que essa receita, nessa fase aí, ela pode juntar um pouquinho de água no fundo da forma. Não tem problema, você escorre a água e usa o sabão. Isso acontece porque se tiver excesso de água no sabão, ela tem que se separar para que a massa fique bem sólida. Nessa receita não aconteceu, mas de outra vez que eu fiz, aconteceu. E daí você deixa o sabão inteiro descansar por 24 horas para poder cortar. E olha o meu como ficou duro. Ele fica super duro, tá? Muito duro mesmo. Bem consistente, que dá até mesmo para lavar roupas à mão e não se desmanchar.
Em um dia de descanso, ele já estava desse jeito que vocês estão vendo aí, ó. Estou batendo e ele não fica marca nenhuma. Agora eu vou partir esse sabão em quatro pedaços, porque eu vou precisar de sabão para 4 semanas. Eu vou preparar o meu sabão líquido por semana, por isso que eu estou separando em quatro pedaços para dar para um mês. E agora estou pesando com vocês, olha só. O meu deu quase 1 quilo de sabão, deu 914 gramas de sabão. E agora nós vamos utilizar uma barrinha dessa de aproximadamente 250 gramas para preparar o nosso sabão líquido. Para preparar, você vai picar a barra, ó, em pedaços bem pequenos e vai adicionar 1 litro de água fervendo. Então você adiciona a água e mexe até dissolver todo o sabão. Ele demora um pouquinho para dissolver, como eu disse, ele estava bem sequinho, então demorou um pouquinho, mas dissolveu. Então, depois que ele derreter totalmente, nós vamos separar o bicarbonato de sódio. Presta atenção, não vamos utilizar 135 gramas agora, e sim 45 gramas, que dá 3 colheres de sopa. E vamos dissolver em 300 ml de água. Pode ser água em temperatura ambiente. Agora, no nosso sabão derretido, nós vamos acrescentar 1,5 litro de água em temperatura ambiente. Vamos mexer bem. E vocês vão ver aí que eu tô mudando de bacia porque eu não percebi, mas o meu balde estava rachado. Então, olha só, eu mudei e agora eu acrescentei 300 ml lá da água em temperatura ambiente com bicarbonato de sódio. Na mesma hora ele engrossa. Olha só como ele fica. Vale lembrar que ele aqui ainda estava meio morno, então ele dá mais uma engrossadinha. A consistência final do sabão só se dá após algumas horas descansando. E olha como ele ficou, mesmo morno, tá? Aqui me rendeu 3 litros de sabão que dá para utilizar durante uma semana se eu lavar uma máquina de 10 quilos todos os dias. Então agora eu estou engarrafando. E agora nós vamos ver quanto que eu gastei nessa receita. Eu utilizei 2 barras de sabão, comprei cada uma por R$ 1,50, totalizando R$ 3. Usei 2 detergentes, cada um comprei por R$ 1,10, totalizando R$ 2,20. Vamos utilizar, né, ao decorrer das semanas, 135 gramas de bicarbonato de sódio. Eu compro bicarbonato de sódio aqui, o quilo, a R$ 6. E esses 135 gramas vai dar 81 centavos. E também utilizamos as 100 gramas de sabão em pó, né? Que a gente compra um sabão em pó de 1 quilo por aproximadamente R$ 6, aquela marca mediana. E eu gastei em torno de 60 centavos, totalizando R$ 6,61. Isso pode variar conforme a cidade que você mora. Então, por isso que eu coloquei R$ 7. É importante que o restante das barras para as outras 3 semanas do mês a gente enrole em plástico filme. Então, deixa secando durante uns 3 dias e depois enrola. Agora, eu vou fazer o teste com vocês da espuma, tanto na lavagem nas mãos ou na máquina. Olha, eu tô aproveitando o restante que sobrou na bacia, então coloquei um pouco de água, mexi e agora eu vou colocar alguns panos de prato para poder lavar. Então só é esfregar e a espuma que faz é essa daí que vocês estão vendo. Na lavagem da máquina, se sua máquina for de 8 quilos, você vai utilizar 250 ml e se for de 10 quilos, 300 ml. Então, ó, a consistência dele é essa aí e a gente vai colocar lá no dispenser do sabão. Olha só. Essa quantidade que fizemos dá para fazer a lavagem de 10 máquinas cheias, tá?
de 10 quilos. Se você está gostando desse vídeo, não esquece de compartilhar aí no WhatsApp com todos os seus amigos. Olha só, pessoal, a quantidade de espuma que faz é essa. Não é tanta espuma, mas eu te garanto que ele lava muito. Então, pessoal, gostou dessa receita de economia? Então, se você gostou, já deixa aquele montão de like, se inscreve no canal se você não for inscrito, não esquece de compartilhar, é muito importante ajudar outras pessoas, tá? Que Deus abençoe vocês, Deus abençoe a família de vocês, obrigado por sua audiência e até o próximo vídeo. Tchau! Thank you.